Oi, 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 meus amores. Aqui a sumida apareceu de novo. É. Tô falando baixinho porque tem gente dormindo e eu tô gravando esse vídeo de madrugada. Pra quê? Pra ensinar vocês a como mexer no Xspite X atualizado. Eu tenho um vídeo que fez um sucesso. Um pequeno sucesso aí, foi um dos vídeos mais vistos aí do meu canal, ensinando como desenhar no Ibis. Mas o Ibis, parece que foi no ano passado, no ano retrasado, ele atualizou. Ou seja, tem novas ferramentas, novos pincéis. E eu vou ensinar tudo isso agora pra vocês, mostrar. Tudo bem? E eu tô fazendo também esse vídeo pra dizer a vocês que eu não desisti do canal. Nunca na minha vida eu vou desistir desse canal. O que acontece? É porque a minha meta era comprar... Peraí, gente, vai acabar, eu vou começar a ensinar. Só que eu estou dando um avisinho aqui logo no começo, tudo bem? Minha meta era comprar um iPad com a Apple Pencil para fazer tutoriais para você. Para vocês. Mas o que acontece? O que aconteceu? Eu não me acostumei com um iPad... Ele é péssimo para certos aplicativos. Tipo, eu... Olha, tem gente que ama, tem gente que dá vida, mas eu não gostei. Minha opinião. A caneta dele me cansava muito. Ela deu defeito em menos de 4 meses de uso. Ou seja, aí eu demorei, tipo, uns meses para levar ela para trocar, porque só tem... um lugar que conserta a Apple Pencil em outra cidade. Então, quando eu levei, já tinha perdido a garantia de 6 meses. E adivinha? Não faz conserto. Apple Pencil não tem conserto e mandaram eu comprar outro. Aí eu tipo, não posso comprar outro. Eu vou dar mais R$ 60 em uma caneta. Não. O que aconteceu? Eu vendi o meu iPad. Só que... aconteceu algumas coisas aí, eu tive que gastar o dinheiro. Aí vem essa pandemia. E atrasou ainda meus planos de ter um novo tablet, para um tablet da Samsung. Onde eu posso, tá vendo essa bolinha aqui que vai aparecer na tela pra vocês? Isso não tinha no iPad. Isso é essencial pra quem quer fazer tutorial. Porque você mostra onde tá... onde tá tocando na tela, tá vendo? Isso não tinha nessa configuração, a Apple não deixa, porque ela de que burla o sistema dela. Uns aplicativos que eu uso no Android, não tinha, a maioria não tinha no iOS, que me atrapalhou ainda mais. Ou seja, não gostei. Enfim, e eu vou falar, dá pra falar a noite todinha sobre como eu não gostei do iPad, mas deixa pra lá. Águas passadas e rezem para que esse ano ainda eu consiga comprar meu tablet para voltar com o canal, porque eu estou com muitas ideias, muitas mesmo. Minha cabeça tá pipocando de ideia pro canal. E é isso, gente. Eu vou voltar e eu espero que seja ainda esse ano. Mas agora vamos fazer esse vídeo. Peraí, desconectou. Aqui é o aplicativo. Esse aqui. Aí quando ele tem na pra iOS e Android também, certo? Aí você já apertando nele, já aparece aqui a entrada, o nome do aplicativo, a versão. Aqui tem os desenhos de quem tem um aplicativo e posta, que é tipo uma rede social do aplicativo. Você também pode fazer uma conta e postar os seus desenhos. Mas como pode ver, tem mais desenho de anime, essas coisas. Aí tem a galeria local, galeria online. Seja, tudo bem. E aqui é a minha galeria. Aqui são os desenhos que eu fiz. Tá vendo? Pra quem acha que eu parei de desenhar, não. Eu posto todos esses desenhos no meu Instagram. Tá tudo lá, vou deixar aqui na descrição meu Instagram, que vocês podem me acompanhar. Tipo, posto desenho quase todo dia.
Aí, logo aqui tem esse maisinho, onde você tem as camadas, também as camadas, e aqui você pode configurar a camada. Eu deixo em 1200x1200, eu acho que é uma resolução muito boa. E aqui é isso, gente. Só apertar em OK aqui, que já vai para uma camada, você já pode começar a desenhar. Aí aqui, nessas coisinhas aqui de cima, tem isso aqui que é para um negócio que eu nunca uso, mas tem remover área de seleção, inverter área de seleção e essas coisas. Tipo, eu vou selecionar, deixa eu pintar aqui. Opa, deixa eu fechar, vou pintar, tipo, pronto, pintei. Aí eu venho aqui, selecionar opacidade, tipo, tudo que eu risquei foi selecionado. Você pode ver aqui no azulzinho, essa camada aqui que mostra onde tá selecionado. E aqui pode inverter a seleção. O que está selecionado agora é a parte que não está arriscada. Isso é muito útil para quem desenha personagem de anime, que desenha todo o personagem de uma cor só, aí inverte a seleção e começa a pintar. Ok. E aqui é mais essas configurações mesmo. Remover seleção, removeu. Muita gente quando, tipo, vem aqui, cadê? Varinha mágica, aí aperta aqui, seleciona, não sabe como voltar. Aí faz todos os negócios bonitinho, desenha assim bonitinho, não vaza porque tá selecionada. Aí é só vir aqui e remover. Pronto, saiu. Tá vendo? Ou pode vir aqui também. Você pode colocar aqui na camada e aperta aqui, remover seleção. Saiu também. Tá vendo? Aí aqui. Aqui tem as ferramentas, tipo transformar, varinha mágica, laço, tudo isso aqui você pode apertar e ver o que faz. Aqui é um laço que você pode selecionar o que quiser, transformar que você pode mover o desenho, você pode vir aqui em formas e mexer todo o desenho. Gente, quando você quiser ter um aplicativo novo de desenho, principalmente de desenho, você não vai aprender a mexer nele, se não, tipo, mexer nele. Tem gente que tem medo, eu conheço muitas pessoas que, tipo, como é que faz isso? Como é que faz isso? Eu fico perguntando, eles não mexem no aplicativo, porque a primeira coisa que eu faço quando, tipo, tem um aplicativo novo de desenho ou baixo algum, é mexer em tudo, ver onde tem tudo, pra que serve tudo, eu mexo praticamente em tudo. Mexam sem ter medo. Podem mexer. Senão você nunca vai aprender. Deixa eu ver aqui se tá gravando pra ver se eu não tô falando sozinha. Tá. Aí aqui também tem uns filtros que são muito importantes. Aqui tem tudo. Essa parte que foi o que mais mudou. Teve muitas coisas. Tiraram algumas coisas que eu usava muito. Não sei pra que tiraram, mas tudo bem. Depois eu posso fazer um vídeo antes e depois do Y, mas não sei se tem uma versão antiga disponível em algum lugar, se tiver o baixo, pra mostrar o que mudou, mas não agora, tá bom? Aqui tem o contraste, deixa eu ir pra um desenho que fica melhor pra vocês entenderem. Tipo, só em botar, tipo, vou... Sim. Voltando aqui, né? Aqui tem a galeria e você agora também pode apertar no desenho e passar assim como se fosse uma galeria mesmo. Isso parece que não tinha na versão anterior, a versão antiga. Aqui ainda tem as configurações, mas vou falar delas depois, tá bom? Eu só vou vir aqui e duplicar o desenho pra eu mexer. Pronto. Aí eu tava em filtro. Aqui tem vários filtros, o contraste, esse brilho eu uso muito. Aqui também tem esse aqui que está travado, porque tem que comprar a versão. Eu vou comprar quando tiver o tablet, porque eu não acho necessário aqui.
Mas isso aqui é muito bom, gente. Isso aqui é muito bom. Eu usava. Aí tem várias coisas, gente. Aqui tem a mudar a cor do desenho. Ai, deixa eu voltar. Várias configurações. Aqui é tipo separado. Tipo aqui é pra ajustar a cor do desenho. Isso aqui é pra borrar algumas partes. Deixar aqueles efeitos. Esses efeitozinhos aqui eu não uso porque não é o meu estilo de desenho. Não precisa. Aqui tem o estilo. Que isso aqui... Ah, não vai funcionar. Muito. Porque esse desenho é muito luminoso. Mas vocês podem aí depois testar nos seus. Pra ver se funciona algum. Aí tem aqui esse desenho. Que tem essa iluminação aqui bem bacana. Eu uso às vezes. Só vim aqui, ó. Gente, eu tô passando assim. Eu tô tentando explicar o que ele tem. Mas pra você aprender a mexer. É o que eu disse. Você vai ter que usar o aplicativo. Mexer em tudo. Sem medo. Não tenha medo. Tá bom? Aqui tem inteligência artificial. Eu confesso que eu nunca usei essa ferramenta, mas eu já vi alguns vídeos. Aí eu vou tentar usar, tentar aprender como isso funciona. Veja, ainda carrega, eu não entendo como é que isso funciona. Mas funciona, gente. Acho que tem algum tutorial aí no YouTube. Me perdoe, mas eu nunca usei mesmo. Eu até tentei usar uma vez, mas tipo... Tá vendo? É complicado. É como eu disse, se eu quiser aprender, eu tenho que mexer. Eu não mexi muito, por isso que eu não sei. Agora aqui tem as melhores edições do aplicativo. Por quê? Deixa eu voltar aqui de novo pra sair aquele escuro. Aqui. Tem um fundo anime, que é um fundo bem legal. Às vezes eu tenho vontade de fazer desenhos e colocar o fundo anime. Tem o fundo mangá, pra você quiser fazer um mangá, tipo, muito útil. Esse aplicativo é muito útil pra fazer mangá. E tem vários outros, gente. Esse aqui eu já usei também. No HQ que eu estava fazendo, pra dar aquela efeito de ilusão bem bacana. Agora aqui tem a opção mais legal. Porque isso tinha esse ruído aqui, eu já apertei nele. Isso é o que tem no Procreate. Tem aquele aplicativo para iPad de desenho? Exatamente, não é igual, mas funciona do mesmo jeito, que é para deixar o desenho com esse aspecto aqui, ó, cheio de pontinho. Isso dá um tchan no desenho tão grande, vocês não fazem ideia depois que você começa a usar isso. Aqui tá muito, né? Você vai deixar no bem pouquinho. Depois que você começa a usar isso, você não para nunca mais. E aqui tem outro. Aí o transformar também tem pra você transformar o desenho, fazer aquela montagem bem zoeira mesmo, né? Ah, gente, isso é bom pra desestressar. Aqui tem enquadramento, que eu uso também. Eu vou ensinar aqui como é que eu uso. Pera aí, deixa eu voltar de novo. Eu uso pra quando eu tiro foto de um desenho, e essas partes aqui das pontas sempre fica muito escura. Eu sempre uso uma camada acima, coloco esse enquadramento no branco. Aperto em OK e depois eu só diminuo um pouquinho a opacidade. Aí as linhas aqui ficam tudo uniforme. É bem legal. Depois eu posso fazer até um tutorial pra vocês de como tirar foto do desenho e deixar ele com, tipo, uma iluminação boa. Sem tá em cima branco e embaixo mais escuro. Aquela coisa aqui, bem chatinha. Esse desenho aqui tá, eu fiz no papel. Tá bom, gente? Eu só pintei aqui. Tem tudo lá no meu Instagram. O processo de pintura. Então. Aí aqui tem um pincel normal que você usa aqui. Os pincéis que eu já vou falar sobre ele. Tem aqui o texto, que você pode fazer texto. É bem legal, porque além de você fazer texto, você tem um zilhão
Verdade. Espere carregar, viu? Não só tem isso aqui, é só você esperar carregar. Pronto, carregou. Um zilhão de letras. Tá vendo? Pra você usar. Isso é muito bacana. Isso você não encontra em nenhum outro aplicativo de desenho. Tipo, eu quero usar isso aqui. É só apertar, vai baixar. Aí depois, aperta em OK. Aí vai aparecer essa estrelinha aqui, ó. Aí você aperta na estrelinha. Que já vai. Aí você vem aqui em favoritos. Que já vai estar salvo aqui nos seus favoritos. Tá vendo? Aqui você pode alterar o tamanho, o estilo. Colocar preto, as bordas. Aí tem várias coisas, gente. Bem bacana mesmo. Aí depois aqui vem moldura. Deixa eu sair aqui, excluir essa camada. Deixa essa aqui. Pronto. Aí aqui tem moldura. Que é bem bom também pra fazer HQ. Aí você aperta na tela, adicionar moldura. Vem aqui que tá em branco. Aperta em preto. E já tem, tipo, na folha, os quadradinhos da folha. Você pode alterar o tamanho que você quiser. Aí você aperta em OK. Aí vai dizer, cadê os quadradinhos? É você só riscar assim, ó. Aí já aparece. Tá vendo? Aí você pode colocar fala e tudo mais. Bem simples e útil. Que tem um conta-gotas, né, gente? Pra todo mundo sabe pra que serve. A tela, que você pode alterar o tamanho da tela. Configurações. Nas configurações tem uma coisa bem legal que eu vou ensinar pra você. Tipo, aí você vem aqui. Aqui onde tem as cores. Aí tem um monte de cor salva. Às vezes tá cheio e você quer tirar. Aí pra ficar excluindo de um em um, aí o que você vem? Aí o que você faz? Você vem em configurações, vai lá pra baixo. Aí tem aqui, ó, restaurar paleta de cores. Tá vendo? Tem várias coisas. Desinstalar tipos de letras, se você baixou muita letra. Restaurar paleta de cores, sim. Aí é só voltar. Tá vendo que só tem as cores que vem no aplicativo mesmo. Aí você pode começar a salvar a cor de novo. Tipo, é só voltar, apertar na cor, aí segura aqui e puxa. Pronto, já tá salvo. As cores que você quer usar. Bem legal, né? Agora aqui vem os pincéis. Isso é o que mais mudou também, porque meu sonho era ver o Ives com mais pincéis. Ele necessitava de mais pincéis. Só que tem um problema. Tem muito pincéis e pra você procurar sempre tem que ficar rolando. E rolar pra cima, pra baixo, pra todo lado e... Isso foi estranho. Mas, enfim. O que acontece? O que você vai fazer? Enquanto eles não arrumam isso, que eu espero que um dia arrume, aí, tipo, tem esse... Deixa eu ver aqui um pincel aqui que eu use. Deixa eu ver aqui, não está salvo. Ai, gente, meus pincéis estão tudo salvo. Pera aí. Esse aqui. Pronto, pra você não ter que ficar rolando pra cima e pra baixo, toda vez que quiser usar esse pincel, o que você faz? Você aperta aqui nesse maisinho. E OK. Aí ele vai, tipo, aqui são todos os pincéis. Aí ele vai pra aqui, pro personalizado. Tá vendo esta salva? Aqui são os pincéis que eu mais uso. Eu deixo tudo salvo pra não ter que rolar toda vez nos pincéis que tem no aplicativo. Só deixar você aqui no salvo e pronto. Você só vem aqui. Tá vendo? É isso. Aí agora isso aqui é só pra tirar esses negocinhos da tela pra ver como ficou o desenho. Aí na camada, de camada tem umas coisas bem legais também. Aí tem aqui que é pra adicionar camada. Aqui pra excluir as camadas. Aqui pra você adicionar camada especial. Tipo, clonar ou outra, qualquer outra coisa aqui, você vai importar a imagem da galeria. Também já me perguntaram isso. Como é que importa imagem? É só apertar aqui na câmerazinha, gente. Aí vai pra sua galeria, você pega lá a imagem e já vem aqui pro aplicativo.
Aqui muda a posição do seu desenho, tudo mais. Aí o mais legal, vem, tá aqui, é que é pra você bloquear o desenho, tá bom, gente? Se você bloquear, você não vai conseguir. Opa. Cadê? Ai, gente, não era pra acontecer isso. Peraí. Tá vendo? Aprendendo aqui com vocês. Ou seja, se você bloquear a primeira camada, como só tem uma, você vai conseguir riscar. Porque só tem essa camada. Mas se você criar outra, aqui, e desenhar na outra, e bloquear aqui, você não vai conseguir desenhar de novo, tá vendo? Porque ela está bloqueada. A primeira não bloqueia, pelo visto. Deixa eu ver, deixa eu tentar agora. Tá vendo? A primeira não bloqueia. Eu não entendi por que isso acontece. Eu descobri agora com vocês. Voltando. Aqui. Essas configurações aqui são o que dá mágica ao desenho. Tipo. Vou criar uma nova camada. Vou vir aqui. Nesse linear. Aí o que acontece? Você pinta o desenho de baixo sem que os riscos assim, a line art, cubra. Você só pinta. Essa é a configuração que eu mais uso. Tipo, você só pinta o desenho. Aí se deixar aqui em adicionar, tá vendo? Dá uma, essa configuração é para dar aquele brilho. Bem exagerada no desenho, que eu uso bastante, tá vendo? Você pode usar tudo, você tem que testar cada um. Eu soube aqui sobre eles porque eu testei, tipo, tá vendo? É só testar, gente, é só saber o que faz, sem medo. Aqui, ó. Você abre aí, porque vai ficar o vídeo muito grande se eu ficar dizendo pra que serve cada coisa. E você vai testando até ficar expert no assunto, tá bom? Aí agora, nessas configurações aqui, tem essas tonalidades de eclã aqui do lado, que quase ninguém sabe. Que é essas coisinhas aqui pra você fazer mangá ou anime. Anime não, né? Porque anime é o desenho. Fazer mangá. Aí o que isso faz? Tipo, esse ponto, vou botar aqui no primeiro. Olha como ficou o desenho. Não parece aquelas páginas de mangá? Você também pode criar uma nova camada. Colocar também. E apertar aqui em cortando. Porque você já sabe, né? Pra que serve isso. Eu acho que você já sabe. Eu explico em vários tutoriais aí meu. Aí vai fazendo os pontinhos. Também. Você pode vir aqui, os pontinhos vão ficando menores, tá vendo? Dá um efeito. Também tem vários outros, tem esse aqui, esse ruído. Olha. Também tem várias coisas pra você fazer seu mangá sem nenhuma preocupação. Tá vendo? Vou colocar aqui no desenho de novo. Olha como fica. Fica muito aquelas páginas de manga. Muito, muito mesmo. Pronto. Aqui eu acho que é isso, gente. É isso. Agora vem pra aqui. Aqui onde tem a régua. Tipo, tem régua também, esse aplicativo tem tudo. Então aqui a nova camada. Também na régua você pode mover a régua. Fazer os traços que quiser.
Tem a régua circular. Aqui a régua circular. E várias outras. Aqui, vou deixar aqui em off. Aqui tem a divisão. Tipo, se você quer fazer aqueles rostos certinho, iguais, tipo, você só colocar aqui essa função que você já vai fazer, ó. O rosto, eita. O rosto totalmente simétrico. Tá vendo? Que nossa medida. Essa medida bonita. Pronto. E aqui é de... Isso aqui serve pra você fazer... Eita, eu esqueci o nome. Mas tem um nome pra quem faz isso. Também bem legal. Eu já fiz um vídeo sobre isso. Aqui no canal. E é isso, gente. Eita, deixa eu tirar. Eita, tem que apertar em off pra sair, tá bom? Aqui na... tem um monte de upper, papel de parede. Tem várias coisas bem legais. Tipo, você não encontra essas coisas em outro aplicativo, gente. Eu, o tanto que eu amo. Olha que enquanto eu não usar o... como é que chama? Photoshop. Que diz que é aplicativo bom pra desenho, mas eu pego em computadores. E o notebook eu não tenho. Enquanto eu não usar ele, pra mim, o Ibis é o aplicativo revolucionário de desenho. Perfeito demais, você dá pra fazer todo tipo de arte com ele. Ai, gente, parece que a internet pifou. Ai, voltou. Tipo, você pode em qualquer casinha. Está demorando a carregar, pronto. E aqui já tá, usar, você pode apertar em qualquer um, vai baixar. E você vai usar. Aí tem as configurações. Esse repetir aqui também é bem legal. Se você tirar, ele só vai ficar a imagem dele. Aí se você apertar, ele vai cobrir todo o desenho. Tá vendo? Só apertar em OK, que já fica. Quer usar esse upper de novo e não sabe onde tá? É só vir aqui em histórico. Que vai estar lá todos que você já usou. Aí só aperta aqui na estrelinha que ele vai ficar nos seus favoritos. Aí você pode salvar os seus papel de parede favoritos que você mais usa. Tem vários efeitos legais. Aqui, ó. Aqui embaixo. Cadê? Aqui. Aqui, ó. Vários efeitos legais. Efeito poder. Esses fogos de artifício. Aqui, o arco-íris. Esses tipos, esses poderes aqui, ó. Que pode fazer desenho bem maneiros. Esse raio aqui. Olha que lindo. Bem legal, né? Então, gente, é isso que eu posso falar agora. Se eu não me esqueci de nada, né? Mas isso você pode saber se mexer no aplicativo, né? Aí, pra voltar, você aperta aqui nessa setinha. Voltar na minha galeria. Ou guardar em PNG, PNG transparente. Mas eu não quero guardar essa imagem, vai ficar aí. Aí aqui tem essas opções aqui. Aqui é pra você ver o processo do seu desenho. Esses três pontinhos. Serve pra duplicar, guardar a foto em JPG, MPG, guardar em filme. Eu já fiz um vídeo sobre isso aqui no canal. Você pode gravar em filme, aqui tem uns segundos. Aí ele vai gravar todo o processo do seu desenho que você fez. E salvar na galeria. Tá certo? Pronto. Ai, gente, é isso. É isso que eu tenho pra falar agora. Olha esse aqui. Esse aqui é um especial pra um amigo meu. Me sigam lá no Instagram pra saber. Tá bom? Então, esse foi um tutorial, assim, bem dizer que eu faz. Não é um tutorial lá essas coisas, mas eu espero que vocês entendam. Tá bom?
que curtam o aplicativo. Ele é maravilhoso, principalmente para quem quer um aplicativo grátis. Eita, enrolei agora. Grátis. Ai, gente, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Dê aquele like para me incentivar. Não desistam do canal, não se desinscrevam. Porque eu não abandonei, gente. É porque não dá. E eu nem sei se todo mundo sabe, mas eu sou mãe, eu tô com uma filha de 2 anos. Ou seja, fica mais difícil ainda eu tentar fazer conteúdo só com o celular. Tá bom? Mas se Deus quiser, eu vou ter meu tablet. Rezem aí por mim. Se tiver algum rico aí, algum milionário que quer me presentear com tablet, eu tô disponível, tá bom? É só me chamar lá no direct. Vamos fazer parceria. Vamos sim. Tá bom, gente. Tá bom, meu sonho. É isso mesmo. Queria mais estar com vocês, mas não posso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu vou tentar fazer mais vídeos assim, sem compromisso. Vídeos aleatórios pra não deixar o canal tão parado. Tá bom. É isso. Senão eu nunca vou finalizar. Beijos e tchau.